Alô, alô, Guarulhos! Olha aí, Black Friday está começando e eu, Thiago Dias, quero te convidar. Já vou começar assim, ó, trazendo logo 10 mil reais, 10 mil reais na sua telinha. Como assim, Thiago? Vem comigo, eu vou pôr na carucha. Ó, primeiro, muito obrigado por você nos prestigiar, por você comparecer às lojas e por você comprar mais por menos sempre. Afinal de contas, esse é o lema, essa é a assinatura do canal. Chegamos aos 50 mil inscritos, estamos em 50 milhões de minutos de audiência graças a vocês. Obrigado, obrigado por me permitir fazer parte da sua vida, por me permitir estar na sua telinha, dia após dia. Quero fazer um convite, se você não é inscrito, se é o seu primeiro vídeo no canal, ativa o sininho aí, ó. Primeiro se inscreva e depois ativa o sininho, porque toda sexta-feira mágica você tem ele, o seu consultor de Guarulhos. Ele, aquele que vai cuidar da sua família, aquele que vai cuidar do seu negócio, aquele que vai cuidar da sua compra. O nome dele é Rony. E aí, Rony? Tudo bem? Tudo bem. Como é que super tá a parceria? Ofertas. Black Friday. Tá, Vambora. Vamos explicar isso. Hoje vai custar R$ 92.900, um zero. Sem emplacar, mais documento, mais 4% do valor do carro. Vai passar aí, vai dar o quê? Uns... Quase 10 mil reais. Quase 10? E aí eu tô falando que aqui eu tô de 92,9 mais documento por 86,990. Não. Por 84,990. O que era barato, ele baixou ainda mais. Ó, de 92,990 mais documento aqui é 84,990. Já documentado? Já documentado. Já tá emplacado? Já tá emplacado. Ah, peraí, vamos ver o final. Aqui, vamos mostrar aqui, ó. Final 1, vem pra cá. Bom, pessoal, a gente abre o show de ofertas, a gente abre o Black Friday assim, ó, com bom humor, com boas ofertas e com o maior grupo Jeep das Américas. Seja bem-vindo, Avenida Guarulhos, 1780. A papel e caneta na mão, o WhatsApp do Rony é o 11-94781-3400. Quer dar uma ligadinha na loja, é o 2475. 9266. 9266. Vem que vem! Vambora, Rony, vamos falar desse aqui, ó. 0000 quilômetro. Esse é um 2020 emplacado. Esse que vem no vermelho, lindo, com rodas de 17 polegadas, exclusivas da versão Sport, já com as longarinas, rack de teto, olha aí. Freio a disco nas quatro rodas, suspensão independente nas quatro rodas, versão Sport, placa Final 1, 139 cavalos com um conversor de torque de 6 velocidades. Já assessorizado, pronto, lindo para receber você e a sua família. E o interior? Já com bancos em couro. Thiago, mas o versão Sport não tem bancos em couro. Mas aqui é Jeep Guarulhos, irmão. Aqui tem tudo e mais um pouco. Tudo e mais um pouco para você. Volante multifuncional, hands-free, tá vendo? Piloto automático, limitador de velocidade, central Uconnect, 5 polegadas já com GPS integrado. Acionamento dos freios aqui é o seguinte, ó, freio eletrônico, tá vendo? Start, stop, tá vendo aí? E o cambião você troca no modo automático e se quiser põe ali, ó, no Dzinho mais e menos e vai curtir as trocas de marcha. Aqui agora é só você escolher o como, o onde e quem vai participar das super férias com a sua família. Vambora? Tá aí, 84,990. Oportunidade, se você gostou, não demora, manda um zap pro Rony, manda milzinho na conta e reserva, porque não vai ter dois desse na segunda-feira. Não vai ter. Vamos agora falar de uma dobradinha double japa, double sedã. Você vai escolher, porque hoje é Black Friday e você escolhe. Você quer preto ou prata? Vamos no pratinha pra começar? Nós estamos falando do quê, Rony? Do Corolla. Qual a configuração dele, Rony? Esse Corolla é um... Ó, vamos olhar aqui. É um XEI. A cola do Rony não tinha ali. Ele oh, peraí, esse aqui não tem, problema, Rony. Então vamos lá, ó. Vamos para configuração. XEI 2.0, antena Shark, lindo, placa de final 3. Quilometragem, Rony? Tá na tela aqui? Tá na tela vamos aí. Vamos lá. Ó, 54 mil km, lindão. Eu gosto demais desse visual amplo, ar-condicionado digital, câmbio automático com a possibilidade das trocas manuais, volante todo multifuncional com hands-free, lindo, maravilhoso. E as aletas aqui, ó, para quem quiser acelerar. Esse é um 2018, não perde oportunidade, porque esse carro vai derreter. Você gostou? Quer esse conforto para sua família? Quer esse espaço? Quer essa comodidade? Quer a tecnologia japonesa
na sua garagem, agora é a hora, porque era 83,9, mas o Rony tá no Black Week Jeep e não para. Preço, Rony? 82,9. É louco demais! E agora nós vamos falar dele, geração 10, Honda Civic, qual a versão? EX. Uou, tá aí, ó, EX todo assessorizado, tá aqui, ó, pronto pra você, gradona cromada, G10, mais de 20, esse carro tá na décima geração e mais de 20 prêmios ao longo da história. Aqui é um hit, 155 cavalos de potência, numa mecânica bem legal, um 2.0 que traz um câmbio continuamente variável, rodas de 17 polegadas calçadas no Turanza, esse é sucesso, meu. Colocou na garagem e vendeu. Ah, mas não quero vender, eu quero curtir. Então vem curtir o melhor do verão, vem curtir o melhor do Natal, vem curtir o melhor da vida com a sua família a bordo desta máquina, que é um Honda Civic na versão EX. Geração 10 traz cluster digital, aqui ó, sistema de infoentretenimento já todo integrado com o volante, as aletinhas para troca das marchas estão aqui. Brake Hold, modo Econ, aqui o Brake Hold se aperta e fica no farol, tira o pezinho do freio e já era. Acionamento do freio eletrônico, câmbio automático, ar-condicionado digital e bancos em couro. Thiago, essa versão aqui, ela é maravilhosa, mas é Black Friday. E o que, que vocês prepararam aí? Aí é com o Rony, né? E aí, Rony? Vamos derreter, né? 81. Peraí. Você vai baixar mil num carro que já tava barato? Vamos baixar mil. Ô, louco! Esse é o Rony. Ó, não perde tempo e vamos agora para uma terceira oportunidade. Hyundai Creta Pulse 2020. Essa é a Pulse, Rony? É um 2.0 animal? Isso, é isso, isso aí? Isso mesmo, 2.0. Só para lembrar, então, essa aqui vai te trazer as rodonas. Essas são de 17 polegadas, o pneuzão alto, bem legal. Já vai trazer a assinatura aqui, ó, no DLR, tá vendo? LED, canhão de projeção. Esse carro é fantástico. Para você que está procurando um SUV diferente, esse vai te atender, tá vendo? Até a cor é diferente. Então esse aqui, ó, 2.0, tá já integradão aqui, zerada, viu, gente? Esse aqui tá, se não me falha a memória, 2.600 quilômetros, 2020. Zero, zero. Thiago, mas como assim? Isso é Jeep Guarulhos, vai se acostumando, porque daqui para frente, ó, é só isso que o Rony vai trazer na telinha do Guia 1 para você. Você gostou e não está inscrito, se inscreve aí para ter a conexão com o Rony toda sexta. Ó, tela multifuncional, piloto automático, cruise control. Aqui, ó, integração do hands-free com a sua telinha lá. Olha isso, ar-condicionado digital, galera. E o câmbio, a mesma coisa. Traz as trocas aqui automáticas e o desenho mais e menos para quem quer curtir as trocas manuais. Acho até que essa aqui, ó, vai ter, ó, porta-moeda. Todas as entradas auxiliares estão ali, ó, tá vendo? Ó, USB auxiliar, 12 volts. Na falta de uma tem duas. Dois cup holders. Não sei, vê com o gerente lá que eu tô gravando. E nós vamos lá, o Rony tá aqui. Peraí, só um minutinho. Vamos lá? Vamos lá, só terminar aqui, Rony, rapidão. É. Nós estamos falando então de um carro que era 97. E aí? Deu a loucura. Ah! 94.900. Isso aí, é barato. 3 mil desconto. É bônus, hein? É bônus, bônus, bônus. Bom, nós vamos seguir. E o Kicks? O Kicks foi vendido. Como assim? Foi vendido pro Marcelo. Aí sim, Marcelo veio, morreu, tá aí. E fechou o seu tá carro. Aí. Tá aí, Marcelo, obrigado por nos prestigiar no Guia 1, viu, Marcelo? É isso que dá todo sentido ao que estamos fazendo. Agora nós vamos pro queridinho das garagens, Honda 2016 HRV. Qual a versão, Rony? Essa é uma EX. EX. Vamos falar do carro, porque afinal de contas é Black Friday. 1.8, 140 cavalos, câmbio CVT, é 68.900, mas é Black Friday, Rony? 66.900. Ele baixou dois, tá mais barato que na Honda, é isso aí? Mais barato do que na Honda. Ó, vem pra cá, Rony. Jeep Guarulhos, vamos que vamos. Agora eu tenho uma outra Kicks, é uma dobradinha, essa é uma 2018, era 75.900. E agora, Rony? 73.900. O que mais que você preparou pro Black Friday? Tem essa TR4. Uou, olha aí, Pajero TR4. 2014 era 43,9, Rony. 42,9. Rony baixou mil em tudo. E nós vamos aqui, numa dobradinha aqui, ó. Gran Siena. Gran Siena. 1.4. Para pessoas que querem trabalhar nos IPTC. E aí? Carro econômico, manual. Meu, bem preparado, tá? Hoje, 36,900. Ó, 36,9. É isso, Rony? Isso. Tá barato, hein? Barato. Deixa esse eu carro. Dar um giro no carro. Vamos falar aqui, são 88 cavalos. Esse carro vai trazer, ó, os faróis com parábola dupla em lâmpadas halógenas. Essa é a versão Gran, ok? Tem, são 520 litros de porta-malas.
Esse é a versão Attractive, ou seja, você vai ter ar-condicionado, direção, vidro, trava, alarme, tudo que você possa imaginar. O mais legal é isso aqui, ó. Vamos lá, vamos abrir? Ó. É, foi a menina que marcou. Aí, ó. Vamos lá? Ó. Vamos lá? Vamos finalizar aqui, porque, ó, esse tá com 63 mil quilômetros. Tá aí, ó. Muito bacana, oportunidade para você que quer colocar o carro no aplicativo, é, você que quer dar conforto para o seu cliente, você que quer fazer um aeroporto de repente, esse aqui é o carro para você. Tá aí, espaço interno bem legal também. E o preço, Rony? Vamos falar. Falei que o chefe aqui baixou para 35.900. Só deu a louca no chefe, baixou tudo, baixou tudo, baixou tudo. Baixou tudo. E o Fiesta? Festinha, ele é 2017. Ó, o carro é tão novo, acabou de chegar. Sim, acabou de chegar. E o Rony nem catalogou ainda. Falei que ele ia trazer as joias. As joias do Rony. Esse é um carro que custa aí na média de 42.900, Rony. Vamos falar dele. É um Fiesta 1.6. O que que esse carro entrega? Ele é completo, tá? É, ele entrou hoje, eu nem vi ainda, mas ele é completaço. Carro novo, baixa KM, de 42.900 por 41.900. Laudo aprovado, periciado, é, documentação grátis. Vem pra cá que você não vai perder negócio. Se não conseguir vir, é só ligar. 11 947 81 3400. É isso aí, galera. Então a gente vai fechar o segundo bloco especial Jeep Guarulhos. Avenida Guarulhos, 1780. Sábado e domingo tem plantão. Então, só vou te dizer, Black Week Jeep. Black Friday é hoje e amanhã. Se você vier no domingo, os preços vão estar aí. Mas os carros... Não. Então, e vamos estar... E vem pra cá. Vem pra cá. Beleza? Te espero aqui. Sexta que vem tem mais. Parceria. Obrigado, Thiago. Vamos acelerar. Vamos acelerar essas vendas. Marcelão, parabéns. Faça como Marcelo e família. Vem pra Jeep Guarulhos. Vem pra cá.